seria algo mais, menos resistente que o prédio. Tá. Por mais que ela é mais baixinha, ela vai ser... corre menos. E o prédio vai fazer com a parte mais dura da esponja, que é a parte de a verde, usando os palitos para encaixar as luvas, um pouco das fitas e talvez o alumínio. Tá. A gente ainda não tem certeza se vai usar o alumínio. E aqui nas casas, no prédio, a gente está seguindo o mesmo padrão de tamanho, que não dá para ver aqui que o desenho tudo mesmo fez. Mas vai ser mais ou menos o andar. Altura do palito. Tá, vocês não vão quebrar nada, ele vai ficar inteirão. É melhor, melhor. Tá ótimo. Aqui o prédio é cada andar, é isso? Isso. Tá. Seria a base. Ah, certo, certo. Porque o prédio. Pode falar. É que a casa é menor, aí a gente pensou em quebrar os macarrões e fazer cada parte do macarrão e colocar entre eles o docinho lá. Então vocês vão usar espaguete, espaguete e o docinho. Sim, e pra fazer, pra subir assim, na nossa casa, a gente, em vez de só pegar um espaguete, a gente vai juntar os quatro e fechar com papel alumínio. Assim, ah, legal, assim. Fazer uma... um revestimento mais forte. E também um triângulo com os outros quatro, porque a casa tem que ser um pouquinho... maior de lateral, de base, entendi, entendi. É, a gente, no prédio, a gente só desenhou a parte da base, que a gente vai fazer vários desses, que seria como se fosse um castelinho de prata, que a gente tem hoje. A gente vai fazer vários desses, tá. Isso. Beleza. E pra fazer a casa, a gente vai usar a base triangular, tá? E a gente vai subir sólida pra poder fazer, e a gente tá com a ideia de fazer duas vezes isso daqui, pra ficar com dois andares a casa e o prédio. Maravilha? Mãos à obra. Vai cair. Oh!
cara ficou feliz do mesmo grupo. Aí solta um pouquinho, vamos tentar uma outra. É, calma. De uma outra forma, vai lá. Nossa, pensava. Nossa, é gelatina. Pensava que é. Nossa, é gelatina, mano. Tem que comer. Tem que comer. Acabou de botar um palito. Né? Deixa eu colocar um pouquinho mais pra baixo, né? Garagem fica muito alta. Ficou, ficou. Ó lá. Ficou. Ó. É tão difícil. É, caiu. Mas tem alguma coisa que a gente precisava fazer pra aqui. Um xizinho, talvez um xizinho aqui no meio. Você segurava essa parede aqui, ó. Então, aí ficou muito bonitinho. Maior. Ah, tinha uma ideia. Amassa isso. Amassa aqui no meio. Você achando que assim vai quebrar, vai quebrar. Vamos ver? Vai ser mais forte. Olha lá, amigo. Olha lá. Você é mais forte, Titi. É ficar bem colado na parede. Você viu, mano? Não, chacoalhei pra caramba. Não, não, sobreviveu. Uma gambiarra lá em cima. Mas você fez triângulo, triângulo, triângulo. Olha como isso aqui fica sólido. É. Olha aí. Olha aí. Gente, a terra tá, tipo, explodindo. Tenta chacoalhar, que eu chacoalho. Não cai. Pode envergar, mas não cai. E ainda tá de pé. Tudo bem, um prédio minimalista. Vamos aqui a gente casa? Utilizou EVA, assim mesmo. Mas, vamos lá. Assim, a gente usou, mas acho que o nosso triângulo não é tão poderoso. Tem poderoso? Deixa eu ver. Não tem muito poderoso. Que bem. A gente pode. Aí, só coloca aquele, né? Só colocar na mesma. Não, não, a gente. Vai lá, solta. Poder do triângulo tem que ficar todo. Ó, a base ficou. A base fica. Caiu o primeiro andar. Então, tipo, ninguém pode morar no primeiro andar. Olha lá, olha lá. Olha. Olha isso. Agora vamos para o prédio. Sim. E era o prédio. Não prefere, dura. Então, dessa vez ninguém foi arquiteto, né? Começa um pequeno tremor. Nível 3. Nível 4. Nível 99. Olha lá! Destruiu a terra, mas o prédio não cai.